Fala amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E o assunto deste vídeo aqui, um VG3000 da CCE. Esse daqui é o último clone de Atari que a CCE fez. Bem interessante. Vamos dar manutenção nele. Aliás, se você precisa de componentes eletrônicos para suas manutenções, eu indico a Mamute Eletrônica. Use o nosso cupom de desconto, você vai ter 10% de desconto. Na descrição do vídeo tem as informações. Esse equipamento é do nosso amigo Daniel. Ele entrou em contato, enviou o equipamento para nós e pediu para que a gente desse aquele carinho. O equipamento que já passou por manutenção, já foi feito algumas melhorias, mas o equipamento ainda não tá bom, a imagem ruim, equipamento falhando, daquele jeito, né? Então pediu para que a gente desse aquele carinho. A gente vai pôr o nosso AVMod mais novo aí. O AVMod ele serve em todos os clones e modelos de Atari 2600. Então a gente vai mostrar aqui nesse vídeo como que foi essa manutenção. Eu quero agradecer todos os nossos inscritos, muito obrigado, e também deixar um agradecimento especial aos membros do nosso canal e pedir que você se torne membro. Você vai participar de um grupo de WhatsApp onde tem várias informações, você vai gostar. Aliás, você está no canal Mundo 4K. Então, meu amigo, não perca tempo. Vai deixando o joinha, se inscrevendo se não for inscrito, fazendo toda essa parafernália que ajuda demais aí o canal. E se você precisar enviar algum videogame, o contato é este e-mail. É só enviar um e-mail que ele é respondido. Nós temos uma fila de espera, mas todo mundo é atendido. Bom, amigos, o equipamento veio para dar a nossa manutenção, dar aquele carinho, né, deixar ele perfeito. É um equipamento manhoso, ele é bem apertado a placa aí, mas não é um equipamento difícil de dar manutenção. A gente consegue sim deixar ele perfeito. Então tá aí, a gente vai ver em alguns detalhes. É um equipamento que é bem compacto, já foi feito algumas melhorias. A chave Power é uma, tá, uma chave HH. Foi substituído também aqui o cabo de força, é muito comum às vezes estar tá quebradiço pela idade, né? E aqui o AVMod. Ele se queixou que não tá legal a imagem, que o equipamento não tá bem. Então vamos dar todo aquele carinho aí, deixando perfeito. Nos controles também a gente vai dar uma revisão. E aqui dá para ver a porta DB9, onde a gente consegue colocar outro controle ou então um controle pedal. Veio dois cartuchos, CCE e um do Dacta. Bem interessante aí. Vamos dar todo aquele carinho, deixando o equipamento perfeito. Na sua estrutura tá tudo aqui, amigos. É um equipamento bem interessante. Até as etiquetas antigas tá aí. Algumas estão apagadas. Essa daqui, por exemplo, não dá para ver nada. Só a que tá de relevo aí. Comentem o que que vocês acham aí deste console. Também vou pedir para que vocês sigam a gente lá no Instagram e vamos ver como foi todo o processo aí de manutenção, amigos. Abrir o equipamento, amigos, a gente vê que não tem muito espaço, né? Então é um equipamento compacto. Então a intenção aqui é desmontar tudo. Aqui dá para ver o AVMod antigo, né? Era só simplesmente um transistor e um resistor. A parte de áudio também é bem chocante. Só colocaram simplesmente um capacitor soldado diretamente aí na placa. Isso não é muito legal porque dá para perceber que o terminal estava para baixo ainda ligado no circuito antigo, dá muita interferência, amigos. Arranquei tudo que era necessário, inclusive ali do módulo RF, onde a gente vai montar a nossa plaquinha nova aí e eu vou resinar, mas é possível manter o kit original, tá? O kit que a gente manda no de AVMod. Você só vai colocar ele colado em cima aí de um dos CIs, tá? Não tem erro. Ele cabe direitinho. Então tá aqui todos os componentes que a gente retirou. Eu vou passar para NTSC também essa plaquinha, né? Abriu o espaço aí, mas mesmo com esse espaço, o kit resinado não cabe aí nesse espacinho. Então a intenção é pôr aqui os soquetes dos CIs, né? E como ele é do tamanho basicamente do CI, com uma fita dupla face, a gente cola por cima dele. Não tem erro. Mas neste caso aqui eu vou montar ali dentro e resinar, tá? Que é mais fácil. Se você mandar para mim aqui, eu vou fazer desta forma. Mas se você quiser fazer na sua casa, tá? Esse é o tamanho aí do kitzinho, tá? Do AVMod novo. Então coloquei aqui os três CIs tudo direitinho e o próximo passo foi desativar também aí o circuito de PAL-M. Aqui dá para ver o tamanho do capacitor antigo para os novos. O circuito de PAL-M antigo dá para ver que tinha só um transistor, o cristal. É muito complicado, né? Ele é bem simples. Ficou assim o nosso AVMod novo, olha aí. E aqui eu coloquei uma plaquinha que eu já disponibilizei, tá? Do oscilador novo na posição da onde era o antigo. Feita essa parte, tá tudo perfeito, a gente foi para os cartuchos. Os cartuchos é uma limpeza com borracha e o que geralmente dá um pouquinho mais de trabalho é o cartucho Dacta. Ele tem essas chavinhas tipo HH, que é bem comum elas darem mau contato. Aqui a gente vê as dois tipos de label aí da CCE. Então eu abri, a gente vai substituir aquele capacitorzinho que já está detonado.
Às vezes eu já vi muito cartucho Daktar bugar por causa do cartucho. E faz uma boa limpeza nas chaves. O EEPROM é o marrom aí, ó, que não tem como regravar. Tava perfeito, o equipamento voltou a funcionar. Para os controles, amigos, deu um pouquinho mais de trabalho, porque a gente teve que refazer aí, ó, os postes que limitam aí o botão. É muito comum vir esses controles com esses postezinhos quebrados. Olha, aqui tá os dois. Então a gente faz aí, né, com um pedaço mesmo de plástico rígido. Observei a placa aqui, ó, ela tá um pouquinho detonada, mas depois de um belo ajuste aí, uma boa limpeza, ela ficou perfeita. Em alguns casos a gente tem que refazer essas trilhas. Aqui dá para ver o postezinho que eu fiz, ó, para limitar as duas chaves, e tá aí. Montamos aí os controles, montamos tudo direitinho, deixando o equipamento perfeito. Uma manutenção rápida, feito o AVMOD, passado para NTSC. Vamos ver então como foi aí o teste final, amigos. Espero que vocês gostem. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do VG3000 do nosso amigo Daniel. Vocês viram tudo que foi feito, a gente fez aqui a VMOD. Já colocado a VMOD mais recente, tá, amigos? Aliás, se você quiser adquirir este AVMOD aí para pôr no teu Atari, você já fez revisão, tudo direitinho, na descrição desse vídeo aqui tem o link para isso, tá? Você pode estar adquirindo, comprando aí. A gente tem aí, inclusive, o kit já junto com o reparo, onde eu envio aí 3 soquetes, envio cristal para passar para NTSC, e nesses casos assim. Para modelo CCE, tá, passar para NTSC ou algo nesse sentido, é necessário muitas vezes fazer aquela plaquinha, tá? Então, no momento ainda as minhas plaquinhas para conversão de NTSC não chegaram ainda da China para a gente montar. Então eu estou montando pessoalmente aqui. Uma pessoa que quiser adquirir uma plaquinha como essa aí tem que entrar em contato comigo aqui, ou então enviar o videogame para a gente fazer o serviço, tá? E tá aí, a gente deu aquela geral trocando capacitor, soquete, deixando o equipamento perfeito, amigos. Testei também aqui os controles, demos uma geral. É muito comum esses controles dar problema nos postes aqui, tá? Então, às vezes você aperta o botão do controle, ele entra até o fundo, né? Não funciona direito. Então, às vezes a gente tem que refazer esses postezinhos aqui para deixar perfeito do jeito que tem que ser. Olha aqui o equipamento funcionando. Esse controle é bem molinho. É uma coisa assim impressionante para jogar, né? Ele responde muito bem. Eu poderia ter colocado aqui já de 2 players, assim a gente já testa o segundo controle. E notem que tá o controle pedal aqui, tá, amigo? Sim, esse modelo aqui que tem a porta DB9 aí, você pode fazer o uso, tá, de um controle comum, tá? Você pode pôr um controle original Atari, né, ou o próprio da CCE, aquele com aquele botão, ou então colocar um controle pedal. Então vou mostrar para vocês aqui que é possível, tá? Inclusive nesse console aqui embutido, que é uma coisa que, sei lá, talvez se a Polyvox tivesse feito isso com o modelo S, ia ser interessante, né? Tem um controle embutido ali, mas poderia ter colocado ali na parte de trás o acesso para colocar, pelo menos no Player 1, né? Pôr ali um controle novo. E, ou possivelmente, né, um controle pedal, né? Então aqui é o segundo controle aí. Já morri já, né? Vamos deixar ele morrer aqui. Tá de ponta cabeça o controle, fica mais difícil de controlar. Vamos jogar aqui direito, né, como se deve, olha só. Então os controles respondendo muito bem. Já teve situação, amigos, aonde a gente teve que refazer as trilhas do controle. Então vocês já viram isso daí aconteceu. Eu vou testar primeiramente os cartuchos que veio, tá? Então foi esse Pac-Man aqui, esse Pitfall. Ó, o Pitfall ainda é de uma época que a CCE fazia, né, as labels bonitas. Depois ela começou a fazer assim, ó, com essa nave espacial aí. Então, para diminuir aí o custo, eles começaram a fazer isso. E notem que a imagem, tá, é muito boa, bem forte. E aqui, ó, já tá em NTSC, tá? Eu não falei no início do vídeo, mas a imagem NTSC aqui, ó, ela é igualzinha do sistema Polyvox, tá? Tá perfeito o sistema de cor aqui, ó, do jeito que tem que ser. Por que que eu comento aí com relação a trocar, né, arrancar ali cristal, aqueles componentes e pôr aquela plaquinha? Porque o circuito que tem aqui, tá, no modelo CCE, eles já tentaram fazer meio que nativo em PAL-M, tá? Embora o chip TIA é NTSC. Então, aqui eu vacilei, né? Então, eles usam ali um circuito, assim, não tão refinado. É um único transistor, poucos resistores.
E aí a gente com essa plaquinha do oscilador, né, já são dois transistores, já é mais elaborada, tá? É o mesmo circuito usado no Polivox. Então quando a gente desativa essa parte aí do CCE, tirando esses componentes e pondo essa plaquinha no local, eu vou ter a mesma qualidade, né, de cores em NTSC que o Polivox. Então tá aí, é o melhor de todos, né? Então tem uma grande diferença. Se você só simplesmente trocar o cristal, desativar ali a bobina, né, e o resistor de alimentação, você vai pôr o videogame em NTSC, mas você vai concordar comigo que as cores aparentemente parece que elas estão desbotadas, né? Então tá aí. O segundo cartuchinho também funcionando perfeitamente, né? E eu vou testar também aqui, ó, com o nosso Pulsecard, com o Everdrive, tá? Vou mostrar aqui para vocês. É colocado aí o capacitor para. Aqui é o jogo da galinha atravessando a rua. Dependendo da chave dificulte, ó, ele vem aqui embaixo, né? Ou ele só desce uma escala. Como esse console não tem chave dificulte e não tem também chave color, então sempre está no mais difícil, ó. Se o carrinho me atropelar aqui, ele vem ali embaixo, né? A chave dificulte acionada, ele desce só uma das vias, né? Se ele te atropelou aqui, você vem para baixo. Deixa eu desligar aqui, mudar a chavezinha. Esse cartucho aqui são jogos, né? Notem assim que você tá lento, né? E o seu oponente tá rápido, ó lá. Então é meio que desvantagem, né? A gente anda meio que na desvantagem. Às vezes dá para pegar ele numa sequência aqui de soco aqui, né? Tem que encostar mais ali na parede lá. Aqui ele tá esperto. Então, outro jogo que o meu irmão Carlos ficava bravo de jogar era esse, né? Voltei pro mesmo jogo, eu tenho esse problema de ficar. Não mudei a chave, não, não mudei. Aqui o esqui. Olha aí. Já fui direto na bandeira, né? Aqui já começa no mais difícil já. Quando você aperta o botão, ele reinicia. Olha lá. Então. Os joguinhos aí funcionando perfeitamente. E aqui o tênis. Esse já é mais legalzinho para jogar. Esses jogos, mesmo que sejam de 2 KB, que você consegue jogar de dois players ou contra um adversário, é bem interessante. Então os cartuchinhos que veio, ó, estão perfeitos, em excelente condição. E a gente vai testar aqui, ó, nosso cartucho Everdrive, olha aí. O sistema que a gente tem aqui, tá? Mesmo colocando aqui, ó, os controles pedals aqui, esse controle aqui funcionando, não interfere. Olhando esse sistema aqui, eu fiz um cabinho. Vou até pegar ali para mostrar, porque eu já falei em vários vídeos, amigos. Só um instantinho. Eu já falei em vários vídeos isso, né? Ó, esse cabinho em Y aqui, ó, eu tenho a fêmea aqui, ó, do DB9. E os machos desse lado. Então eu consigo colocar essa parte aqui no videogame e ligar os dois controles, tá? O controle tradicional e o controle pedal. É assim que eu uso nas lives, tá? Esse sistema aqui eu só copiei desse sistema, tá? Então é algo que já funcionava, né? Já foi aprovado. Então, por exemplo, aqui, ó, já vou mostrar testando os pedals, tá? Vou pôr aqui em SD card aqui, eu tenho uma pasta de pedal aqui. Todos esses jogos aqui, ó, é jogo com pedal. Deixa eu ver aqui um jogo aqui que dá pra gente. Vou colocar já logo esse aqui que é mais legal, né? E aí eu vou usar o pedal aqui pra poder iniciar o jogo, ó lá. Então, ó, eu tô aqui em cima, ó, e o segundo pedal tá aqui embaixo, ó. Então, dá pra você jogar com o pedal aqui no VG 3000, tá? De boa. Ele vai jogar pra mim aqui, ó. Eu já joguei lá pro outro ali e já tomei um tiro. Então, controle pedal, ó, perfeito, tá? Para você tá usando, ó. Ele responde bem certinho, tá? É que eu tô girando rápido, ó, mas é bem legal. Ó lá. Então, controle pedal de boa, tá? Eu não sei se
vai funcionar para sair para o outro lado e apertar o reset? Ah, beleza. Eu posso estar escolhendo, vai, outro jogo, por exemplo. Ó, esse G.I. Joe Cobra aqui eu acho bem legal. Acho bem legal. Onde você tem que atirar e levar na cabeça da cobra lá o tiro, ó. Só que você tem que segurar o botão apertado, né? Você não pode soltar o botão. Legal. Arrebentamos com essa daí, vai vir uma outra agora. Olha lá. E o processo é o mesmo. Só que a bomba tem que explodir nela, né? Não pode passar. Essa é um pouco mais rápida. Eu acho que o segundo controle. É, o segundo controle só se colocar de dois. Então. Funcionando perfeitamente aqui, pedal, tá? Vamos sair aqui do jogo. Eu queria mostrar para vocês que é funcional, tá? Porque o equipamento, embora não tenha chave de difficulty, não tenha a chave color, só o fato dele ter essa entrada aí já ajuda bastante, porque você pode colocar um controle tradicional para jogar e um controle pedal. É claro que você não vai conseguir colocar para jogar com quatro pessoas, mas duas pessoas, né? Porque quatro pessoas tem que ter as duas portas. Então, ó, tá aí. Né, vamos jogar aqui, deixa eu ver aqui nos mais recentes o que eu andei jogando. Provavelmente são coisas que eu andei colocando nos vídeos anteriores, né? Faz tempo que eu não jogo esse cartuchinho. Olha aí. Funcionamento perfeito, jogos de 32K. Todos esses consoles, né, a gente acaba colocando, a não ser os modelos americanos, tá? Eu acabo colocando aí o capacitor, né, para que funcione melhor aí no Everdrive. Ah, fui voltar, rapaz. E esse jogo é assim, morreu uma vez já é game over. Não sei se ele vai sair, ele não sai. Tem que ligar e desligar o cartucho. Eu não sei o que o pessoal tá jogando mais, né? Aqui as ROMs públicas. Ó, aqui é tudo pela internet, amigos. Homebrew. Deixa eu voltar aqui, peraí. Vamos ver nas ROMs públicas aqui, as clássicas ROMs. Deixa eu voltar uma aqui, deixa eu ver uma coisa aqui. O que foi recente. Os jogos mais populares, ó. Aqui é o que o povo mais tem jogado, ó. Isso aqui é o que o povo tem jogado, ó. Hero. Vamos por aqui. Vamos jogar um pouco desses jogos aqui. Aqui é tudo pela internet. Não é no cartão de memória, né? Então tá o Hero aí, ó. Clássico. Nesse controle aqui fica bem legal jogar. O console realmente ficou muito bom. É um console bem legal. Eu tenho um na minha coleção. Confesso que o meu que tá na coleção tá bem judiado. O meu... tá faltando um dos controles... E como tinha um controle só, eu pus um cabo normal nele para poder colocar pelo primeiro controle ali. Quem sabe aí logo logo eu acabo adquirindo um desse daqui para substituir o que eu tenho, né? Deixar mais completinho na minha coleção. Porque é um console legal, né? Eu tenho boa lembrança dele. Eu cheguei a ter, amigos, uns 4 consoles desse daqui, não de uma vez, né? Vai aparecendo, aí você vai negociando, vai ficando, e nessa daí acabei ficando só com um que tinha só um controle, né? Tinha uma época que era bem fácil a gente encontrar desses consoles assim pra venda, num preço bem acessível, né? Olha aí. Vamos ver aqui o que mais estão jogando aqui. Eu vi, parece que é o Pitfall 2. Pitfall 2. Esse jogo é bem legal. Olha só. É um jogo que tem final, amigos. Às vezes esse controle aqui é um pouquinho mais fácil de jogar com ele. Ó.
É, eu esqueci do delay. Fui pular muito em cima. A única coisa ruim nesse jogo é isso, é que se você encostar, ele vai voltar aqui pro xizinho, né, do ponto de acesso. Então a gente tem que ir procurando os pontos de acesso, né? Mas o que é legal desse jogo é que ele é completinho, né, amigos? Ó, por exemplo aqui, ó. Você nada, olha aí. É um Pitfall 2 aí. Eu tenho ele em cartucho na coleção. É um cartucho dos mais caros que tem, viu? Eu andei vendo aí o povo vender a preço aí, que nossa. Olha que legal. Então tá perfeito, né? O funcionamento aí perfeito. Vamos sair aqui, deixa eu ver o que mais estão jogando aí. Mas mostrando para vocês aqui, amigos, que ó, é isso que é interessante, né? Por mais que tem muita coisa nova, muita coisa assim, homebrew, né? O que o povo mais está jogando aqui são os jogos clássicos. Olha aqui, ó, Sequest, ó. Olha que legal. Isso que é interessante, né? A gente vê essas coisas assim, né? Então aqui o jogo tá rodando direto da internet, tá? Ele faz um download do jogo rápido, joga pra memória e aí funciona, tá? Eu vou sair aqui. Deixa eu ver aqui outro jogo aqui. Ó, King Kong. São os jogos que o pessoal tá jogando, olha aí. Né? Então, tem várias pastinhas aqui, né? Deixa eu voltar aqui. Aí tem aqui as ROMs populares, né? Você vai ter as mais comuns em ordem alfabética, né? Tudo essa parte aí. Então aqui é o SD card. Deixa eu pegar aqui, ó, nas minhas populares aqui. Vamos ver aqui alguns jogos aqui, ó. Eu gosto bastante desse joguinho. Olha só. O equipamento ficou show de bola, amigos. Tenho certeza que o Daniel vai curtir, vai jogar, vai se divertir. É isso que é importante, você ter um equipamento confiável aí dessa forma, né? Olha só. Vamos ver aqui. Aqui tem um outro joguinho. A minha filha que gosta desse joguinho aqui, ó. Só que aqui é no mais difícil, né? As laterais da nave mãe tá maior aqui, ó. Gosta desse jogo aqui. Continuação do jogo Atlantis, né? Olha aí. Quase que não dá tempo. Então, tá funcionando perfeitamente todos os joguinhos aqui. Olha aí, deixa eu ver aqui um outro jogo aqui. Aqui, todos esses jogos aqui a gente andou já jogando, né? Esse daqui também é um clássico. Gostava bastante de jogar esse jogo aqui, amigos. Eu lembro que o meu CCE, ele já veio com o Pac-Man, né? Que era bem comum. Aí eu lembro que depois a minha mãe andou comprando mais jogos, né? E ela falou assim, ó, achei outro Comic-Con. Aí trouxe esse daqui, né? Falei, nossa, que legal, né? Eu achava muito legal, vinha a escova de dentes ali. Ó, foi uma disputa, né? Parece aqueles caras tirando racha, né? E vai de frente com o carro. Eu achava legal, né? A escova de dentes aparecer e escovar o dente dele. Olha aí. Então, a gente jogou bastante esse jogo aqui. Descido no outro. Vamos sair aqui, voltar para o menu. Só é uma pena que nesse cartucho aqui, né, a gente não volta no menu na ordem que você estava, né, no jogo que você estava. Você tem que ir desde o início aí, né, colocando aí. Bom, amigos, tá aí. VG3000 aí do nosso amigo Daniel. Perfeitão, funcionando do jeito que tá. Inclusive os controles pedals aí, isso aí é nativo. Tem versões diferentes, tá? Desse console aqui. Eu já vi versão onde ele não tem
é fechado aqui, ó, um dos controles. Se eu não me engano, acho que foi o do Ciro que a gente viu dessa forma. Tem algumas modificações aí, né? Tem aquela versão toda vermelhinha, se eu não me engano. Acho que é toda vermelha. Eu cheguei, acho que, a restaurar um desses aqui. Mas tá aí, ó, funcionando perfeitamente. Comentem aí, amigos, o que, que vocês acharam, se gostaram. Tá, imagem perfeita. Realmente uma qualidade muito boa. Em NTSC aqui. Mas o NTSC igualzinho do Polyvox, tá? Não foi só trocado o cristal, como vocês viram nos vídeos aí. Funcionando do jeito que tem que ser. Comentem aí, amigos, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo. Vamos jogar mais um pouquinho.